Boa tarde, meus irmãos! Um prazer estar aqui, iniciando essa semana, segunda-feira, na presença do Senhor. E aqui nós temos a oportunidade de estudar um pouco mais da Palavra de Deus. E nós devemos ter o nosso coração gratos por isso, pelo acesso que nós temos aqui na, pela Palavra do Senhor. Eu gostaria de convidar aos irmãos para a gente iniciar esse nosso período com uma oração. Lembrando, se você tem algum pedido de oração e queira fazer, sinta-se livre em escrever aí nos comentários nós queremos muito orar pela sua vida, pelo seu pedido de oração. Então vamos orar? Querido Pai Celestial, obrigado pelas bênçãos concedidas a nós, obrigado pelas promessas que o Senhor tem nos concedido, e obrigado, seu Deus, pelo cumprimento dessas promessas que nós temos mediante a sua palavra. Que mediante a sua palavra o Senhor fortaleça a nossa fé diariamente para que possamos ter uma vida relevante na sociedade e no meio em que nós estamos inseridos. Que a Sua palavra venha trazer transformações para nós e que nós, mediante ela e o poder do Espírito Santo, possamos testificar e testemunhar ao mundo sobre a morte e ressurreição de Jesus Cristo, para que eles também possam encontrar e obter a salvação que há somente no sacrifício de Jesus. Abençoe aqueles nossos irmãos que estão aí nos acompanhando, nos assistindo. É, o Senhor conhece as suas necessidades talvez alguns estão passando por algum tipo de dificuldade, rogamos a ti que o Senhor seja presente em suas vidas, trazendo paz, trazendo consolo, trazendo alegria, mesmo em meio às tristezas, que eles possam usufruir da sua presença. Essa é a minha oração que eu lhe faço, em nome de Jesus, amém. Meus irmãos, então vamos continuar aqui em nosso estudo, e eu gostaria de trazer, continuando falando sobre promessas, as promessas que Ele, Deus Ele tem nos dado, as promessas que nós encontramos na palavra de Deus, nós sabemos que um terço da Bíblia aproximadamente são profecias. Um terço da palavra de Deus está falando de promessas, profecias, muitas já se cumpriram, literalmente. Outras ainda, nós estamos esperando o seu cumprimento, que são as profecias escatológicas. E nós vemos na palavra de Deus várias promessas que já se cumpriram e que nós, hoje, já podemos usufruir delas. Estudamos aí, a promessa sobre a salvação, numa última live, e vemos que nós já podemos usufruir dessa promessa da salvação. Então, você... Crendo no sacrifício de Jesus Cristo, você já pode usufruir hoje essa promessa da vida eterna, a promessa da salvação. Não é algo futuro, mas é algo que você já pode usufruir hoje, é a salvação em Cristo Jesus. Você, crendo no sacrifício de Cristo. Uma promessa que eu queria destacar hoje nesse nosso estudo, eu gostaria de falar sobre a promessa da paternidade. Olha muito bem, quão interessante é essa promessa para a nossa vida. A promessa da paternidade é a promessa que nós temos que Deus ele nos aceita agora como filhos de Deus. E nós vamos ver também o que, que essa promessa implica para a nossa vida. O que que essa promessa da paternidade deu agora a ser considerado filho de Deus? O que, que me leva a ser aqui na Terra? E nós vamos verificar um pouco sobre isso aí. Uma promessa preciosa. Você é filho de Deus, você que já creu em Jesus Cristo, você foi aceito por Deus. Deus agora é considerado o seu pai. Olha só alguns versículos que nos falam sobre essa promessa. O primeiro que eu queria ler é João, capítulo 1, versículo 12. Preste muito bem atenção no que esse versículo está falando. Diz assim: "Mas a todos quantos receberam deu-lhes o poder de serem feitos filhos de Deus, a saber, aos que creem no seu nome. Olha só o que o versículo está falando, isso aqui é uma promessa, uma profecia, sendo bem claro. Qualquer pessoa que receber, aceitar a Jesus Cristo em sua vida, ela se torna agora filha de Deus. Antigamente, essa pessoa era inimiga de Deus, mas a partir de Jesus Cristo ela se tornou filho de Deus. A palavra de Deus chama isso de regeneração, chama isso de novo nascimento. Você talvez pode conhecer a conversa que Jesus Cristo teve com Nicodemos, João capítulo 3, onde Jesus Cristo fala para Nicodemos que é necessário ele nascer de novo. Isso é regeneração, ele agora nascer espiritualmente, porque ele estava morto espiritualmente, e assim ele se torna filho de Deus. Perceba muito bem a promessa da paternidade sendo esclarecida neste versículo. Creia em Jesus Cristo e você tem a Deus agora como o seu Pai. Mais um outro versículo, que é o versículo base que eu gostaria de usar para o nosso estudo, está em 2 Coríntios, capítulo 6, e eu quero ler do versículo 16 até o capítulo 7 versículo 1. É um texto bem curtinho e olha só o que diz esses versículos. Segunda Coríntios capítulo 6, a partir do 16. Diz assim: Que ligação há entre o santuário de Deus e os ídolos? Porque nós somos o santuário do Deus vivente, como ele próprio disse: Habitarei, andarei entre eles, serei o seu Deus e eles serão o meu povo. Por isso, retirai-vos do meio deles, separai-vos, diz o Senhor. Não toqueis em coisas impuras e eu vos receberei. Serei vosso Pai e vós serei para mim filhos e filhas, diz o Senhor Todo-Poderoso. Olha só o capítulo 7, versículo 1. Tendo, pois, ó amados, tais promessas, purifiquemo-nos de toda a impureza tanto da carne como do espírito, aperfeiçoando a nossa santidade no temor de Deus. Meus irmãos, aqui está falando sobre a paternidade de Deus, essa promessa que nós temos. Você que já creu em Jesus Cristo, você é filho ou filha de Deus. Isso traz para a nossa vida algumas implicações. Só que uma coisa interessante, nós precisamos nos apropriar desta promessa. Você precisa se apropriar dessa promessa que você já é filho de Deus. Você que já creu em Jesus Cristo, você precisa realmente acreditar que hoje você é filho de Deus. Se você não acreditar nessa promessa, você vai viver uma vida aqui na terra como um derrotado, acreditando nas mentiras de Satanás. Então, se aproprie dessa promessa Creia nessa promessa porque ela é real na sua vida. De fato, você é um filho de Deus, você que já creu no sacrifício de Jesus Cristo. Não deixe de acreditar nessa promessa, porque, senão, o estilo de vida que você terá aqui na terra é uma vida derrotada, uma vida infrutífera, uma vida que não irá prestar trabalhos para Deus. Uma vida cheia de medos internos, porque você não está acreditando que você é filho de Deus e que Deus é o seu pai. Você não vai acreditar nesse relacionamento amoroso que você tem com Deus. Então você precisa crer nessa promessa. Note que o versículo está sendo bem claro. Você já creu no sacrifício de Jesus Cristo? Então você já é filho de Deus. Deus já tem você como o seu filho, filho ou filhas a palavra de Deus ela nos orienta aqui este texto aqui, ele vai nos trazer para nós alguns ensinamentos, então eu gostaria de reler alguns esses versículos desse texto de 2 Coríntios capítulo 6 e perceber aqui alguns ensinamentos que esse texto ele nos traz, por exemplo olha só o versículo 16 o que ele diz, diz assim que ligação há entre o santuário de Deus e os ídolos porque nós somos santuário do Deus vivente, como ele próprio disse: habitarei e andarei entre eles, serei o seu Deus e eles serão o meu povo. Primeira coisa que nós podemos perceber nesse versículo aqui é sobre a santidade de Deus. Deus, ele é santo e ele não pode conviver com o pecado. Deus ele é santo, não foi ele quem criou o pecado, nós sabemos que o pecado ele surgiu de Lúcifer, daquele anjo que queria tomar o lugar de Deus, queria ser semelhante ao Altíssimo. Esse pecado passou para Adão e Eva e consequentemente passou para toda a sua descendência, trazendo consequências desastrosas para toda a humanidade, que é a separação de Deus. Deus ele não tem convívio com o pecado. E toda a palavra de Deus, desde Gênesis Apocalipse, mostra sobre a santidade de Deus. Eu gostaria de ler apenas um versículo que mostra que Deus ele odeia o pecado. Olha só o que diz Salmos, capítulo 5, versículo 4, enfatizando bem sobre a santidade do Senhor. Diz assim esse texto: pois tu não és Deus que se agrade com a iniquidade, e contigo não subsiste o mal. Note bem o versículo, sendo enfático o que ele está dizendo. Deus ele não se agrada com atos pecaminosos. Deus ele não se agrada com o pecado. E em Deus não mora nenhum tipo de maldade. Aqui nós vemos a santidade de Deus. Nós vemos a glória do Senhor, como ele é puro e como nele não existe nenhum tipo de mancha que contamine ou arranhe a sua santidade nós vemos que Deus ele é totalmente santo. Agora, uma coisa que nós podemos perceber. No versículo 16 de 2 Coríntios, capítulo 6, nós vemos uma citação do Antigo Testamento, onde Paulo ele escreveu assim, Deus ele falando, Habitarei e andarei entre eles, serei o seu Deus e eles serão o meu povo. Uma pergunta que possa parar na nossa mente. Se Deus é um Deus tão santo e nele não pode viver o pecado, ele não pode conviver com o pecado, por que, que o versículo está falando que ele vive no meio de nós? A resposta, meus irmãos, é bem simples: a resposta é porque nós já fomos perdoados e reconciliados com ele. Nós já fomos perdoados e reconciliados por Deus, nós já fomos lavados pelo sangue de Jesus Cristo. É por isso que ele faz habitação entre o seu povo, é por isso que o Espírito Santo está habitando dentro de você. Porque se você ainda não tivesse sido perdoado e reconciliado, o Espírito Santo não faria morada dentro do seu coração. Você ainda não teria o selo do Espírito Santo. Mas olha só o que diz Romanos, capítulo 5, versículo 10, mostrando que Deus habita entre o seu povo porque nós já fomos reconciliados com ele. Diz assim esse versículo. Porque se nós, quando inimigos fomos reconciliados com Deus mediante a morte de seu filho, muito mais estando já reconciliados, seremos salvos pela sua vida. Nós éramos inimigos do Senhor, mas através do sacrifício de Jesus Cristo, nós agora fomos reconciliados com Deus. Agora nós temos Deus como nosso Pai, por isso que ele pode andar e habitar entre o seu povo, porque nós somos reconciliados com o Senhor. Uma coisa interessante que nós podemos perceber na vida de Paulo, fazendo uma brincadeira, Paulo ele era um grande plagista. Ele sempre copiava as coisas. Quando você vê as cartas que ele escreveu no Novo Testamento, você vai perceber muitos dos versículos que ele cita são do Antigo Testamento, são cópias do Antigo Testamento. Por exemplo, aqui no versículo 16 ele cita o Antigo Testamento quando ele fala: "Habitarei". E andarei entre eles, serei o seu Deus, e eles serão o meu povo. Esse texto aqui, esse trecho, Paulo pegou de três textos, versículos do Antigo Testamento. Por exemplo, o primeiro está em Levíticos, capítulo 26, versículo 12, que diz assim: Andarei entre vós, e serei o vosso Deus, e vós serei o meu povo. Note que Paulo, quando escreveu 2 Coríntios, ele estava lembrando de Levíticos. Só que ele também estava lembrando de outro texto, por exemplo, Jeremias, capítulo 32, versículo 38, que diz assim: Eles serão o meu povo e eu serei o seu Deus. Só que ele também estava lembrando de outro texto, por exemplo, Ezequiel, capítulo 37, versículo 27, que diz assim. O meu tabernáculo estará com eles, e eu serei o seu Deus, e eles serão o meu povo. Então nós percebemos que Paulo, tudo que ele escrevia, ele estava se embasando no Antigo Testamento. Então, aqui ele sempre embasando no Antigo Testamento e mostrando sobre a santidade de Deus e essa promessa de Deus habitar dentro do seu povo. Como ele pode isso? Porque nós já fomos reconciliados com Ele. Porque Deus, sendo um Deus santo, não pode conviver com o pecado. Então, nós vemos essa promessa da santidade de Deus e Ele habitando dentro do seu coração. Se aproprie desta promessa, que é uma realidade na sua vida. Creia nessa promessa que o Espírito Santo habita hoje dentro de você. Então, viva a partir dessa realidade. Então a partir de hoje, se você ainda não acreditou que o Espírito Santo habita dentro de você, você que já creu em Jesus Cristo, saiba disso, ele habita dentro de você e isso irá agora determinar o seu estilo de vida. A isso vai agora mudar a maneira como você vive aqui na Terra, porque você vai ter a consciência que Deus, criador de todo esse universo, está habitando dentro do seu coração. Ele escolheu habitar dentro de você. Por amor a você, porque ele te ama e ele faz isso simplesmente por amor. Uma outra coisa que nós podemos então aprender dentro desse nosso texto base de 2 Coríntios, capítulo 6, está aqui no versículo 17. E nós vamos aprender que Deus ele exige que nós nos separemos do mundo ainda que nós vivamos aqui entre eles, mas nós nos separemos do mundo, não pratiquemos as coisas que as pessoas do mundo praticam. Deus, como nosso Pai, exige de você agora a separação do mundo, que você não ande como os incrédulos estão andando. Mas que você vivendo ainda no meio deles aqui na terra, no período da sua peregrinação, que você possa dar um bom testemunho, que você possa ter o um contato com eles de evangelizar, mas não andar no mesmo caminho que eles estão andando. Olha só o que ele diz: o versículo 17 diz assim. Por isso, retirai-vos do meio deles, separai-vos, diz o Senhor. Não toqueis em coisas impuras e eu vos receberei. Olha só. Por causa disso, por causa disso o que? O que ele diz no versículo 16: eu estou habitando dentro de vocês, eu sou um Deus santo, não posso conviver com o um pecado. Por causa disso, vocês devem se separar. Retirar do meio deles, reti se retirar do meio do caminho do mundanismo, porque Deus é o nosso Pai e Ele exige de nós a santidade, Ele exige da sua vida a santificação, Ele exige da sua vida uma vida de consagração, uma vida de separação do pecado, separação do mundo. Para servir a Deus, entregar a sua vida a Deus. Então a palavra de Deus nos ensina que a cada dia nós devemos buscar a santificação em nossa vida, porque Deus ele é o nosso Pai. E o versículo ele continua. Olha só o que diz o versículo 18. E nós vamos aprender que Deus ele exige isso, porque Ele é o nosso Pai, Ele tem a autoridade sobre a nossa vida. Diz assim o versículo 18. Serei vosso pai e vós sereis para mim filhos e filhas, diz o Senhor, Deus Todo-Poderoso. Meu irmão, se aproprie dessa verdade, da paternidade de Deus, essa promessa que Deus ele já fez. Todo aquele que crê, todo aquele que recebe Jesus Cristo, terá o poder de ser considerado filho de Deus. Nós somos agora filhos de Deus. Se aproprie desta promessa. Eu aprendi a me apropriar desta promessa, iniciando a minha oração sempre dizendo: Querido Pai Celestial. Então eu sempre inicio minhas orações dizendo esta frase: Querido Pai Celestial, e depois faço minha oração. Estou me apropriando desta verdade que Deus é o meu Pai Celestial. Então se aproprie também desta promessa que Deus ele é o seu Pai Celestial. Ele quer ter um relacionamento íntimo com você. Ele ama a sua vida, quer que você ande nos caminhos do Senhor. Ele quer sempre estar cuidando da sua vida. Chame a Ele de querido Pai Celestial. E olha só o último versículo: é o capítulo 7 de 2 Coríntios, versículo 1. Diz assim. Tendo pois, ó amados, tais promessas, essa promessa da paternidade, essa promessa que Deus está habitando dentro de nós, tendo pois, ó amado, tais promessas, purifiquemo-nos de toda impureza, tanto da carne como do espírito, aperfeiçoando a nossa santidade no temor de Deus. Meus irmãos, então que nós possamos Fugir de toda impureza, purificar a nossa vida. Então, perceba que essa promessa da paternidade de Deus vai levar a você ter uma vida de consagração, uma vida de purificação, uma vida de dedicação a Deus. Então, pense muito bem nisso. Quando uma verdade entra na sua mente e no seu coração, a verdade da paternidade de Deus, isso vai refletir no seu modo de viver, no seu estilo de vida. Quando a verdade está na sua mente, no seu coração, o seu modo de viver irá mudar. Deus é o seu pai, então você vai viver agora aqui na terra como o filho de Deus, como um filho do Senhor, que você possa ser como José. Lembra do Antigo Testamento? A vida de José lá em Gênesis, quando ele foi tentado pela esposa de Potifar, que você possa ser igual José e dizer as mesmas palavras quando a tentação aparecer na sua vida querendo desviar você do caminho do Senhor, José lá em Gênesis capítulo 39 versículo 9 ele disse assim: ó, "Como pois cometeria eu tamanha maldade e pecaria contra Deus quando a tentação aparecer em nossa vida que nós possamos ter a ousadia e a coragem de dizer como José: Como é que eu pecaria e cometeria uma tamanha maldade contra o meu Deus?" Contra o meu pai. Eu não posso cometer este erro. E a palavra de Deus, ela nos ensina sobre isso. Então, se aproprie dessa verdade, você que já é filho de Deus. Se aproprie disso e expresse essa sua gratidão vivendo em santidade. Então, agradeça a Deus neste momento, porque Ele te salvou e Ele te escolheu como filho de Deus. Deus agora é considerado o seu pai. Então agradeça a Deus e expresse essa gratidão no seu dia a dia, vivendo em santidade, se afastando de caminhos que não agradam a Deus, saindo de locais que não agradam a Deus, terminando amizades, relacionamentos que não é do agrado do Senhor. Então, agrade a Deus por meio da sua vida. Vamos orar? Querido Pai Celestial, muito obrigado pelas tão grandes promessas que nós temos do Senhor, que a Tua palavra nos revela, e obrigado por essa promessa da paternidade em que nós somos chamados de filhos do Senhor, e obrigado por isso, porque o Espírito Santo testifica em nosso coração que nós somos filhos de Deus. Obrigado, Senhor Deus, por essa promessa e que a partir dela nós possamos descansar no Senhor, tendo a certeza e sabendo que o Senhor é o nosso Pai Celestial. Obrigado por isso. Em nome de Jesus. Amém. Amém, meus irmãos. Que os irmãos então possam descansar nessa promessa da paternidade do Senhor, sabendo que essa promessa vai te trazer uma responsabilidade responsabilidade e santificação. Então, que Deus abençoe a vida de todos vocês que estão nos acompanhando e que os irmãos continuem nos acompanhando nos nossos próximos estudos. Deus abençoe a todos.